E aí galera, beleza? Thiagão na área, chegou aqui em Goiânia. Acabei de chegar, meu amigão do peito, que eu já tava morrendo de saudade, já nem aguentava mais esperar. Olha quem tá aqui, Bebetão. Seu irmão deve estar sentindo a mesma coisa que eu tô sentindo aqui agora, tanta felicidade. Eu tô sem palavra, eu tô em choque de tanta felicidade aqui no meu peito. Só de saber que isso tá acontecendo aqui na minha vida e meus amigos tá aqui. E nem posso imaginar qual vai ser a reação do meu pai e da minha avó após me rever depois de 5 anos sem a gente se ver. Gente, eu tô aqui com o meu irmão Bebeto, que tá me ajudando a realizar esse sonho. E eu pedi um favor pra ele ligar pro meu pai agora, ver cadê ele, ver o que ele tá fazendo. Porque a gente estamos saindo de Goiânia agora, chegando em Bela Vista, e a gente quer ver eles, né? Quer fazer essa surpresa pra ele. Então, vamos ver o que dá aqui, Bebeto. Tem como você ligar pra ele? Vamos ver se ele atende. E você fala que eu mandei uma encomenda pra ele e que onde ele tá pra ele pegar a encomenda. Oi. Ô Joelão, você tá bom, meu amigo? Bom. Ô Joelão, você tá por onde? Eu tô aqui no carro, trabalhando. Ah, tá. Não, é porque o Thiago mandou uma encomenda pra você, pra mim ir levar pra você. Aí eu vou chegar aí daqui umas meia hora, mais ou menos, 40 minutos, saindo aqui de Goiânia, do aeroporto. Uai, foi um amigo do Thiago e do Leo lá, eles me mandaram uma mala pra me trazer. Não, eu não conheço o cara não, um cara branquinho, barbudo, não conheço o cara não. Eu acho que é Igor, não tem assim o nome do cara. Daí agora eu levo pra você aí, pode ser? Então falou. Puta que pariu, mano. Será que ele acreditou? Não sei. Não sei se ele acreditou não, mano. Ele é muito esperto. Ele é muito esperto, cara. Ele é no deserto. Ele é muito esperto, né? Ele é muito esperto. Eu não sei se deu pra enganar ele não. Mas quem é que veio? Quem é que veio? Porra, mano. Será que a gente vai surpreender ele? Um pouco. Agora as pernas dele já devem estar tremendo. Ele tá nas dúvidas. Eu acho que ele já deve estar ansioso. A cabeça dele já tá batendo. O que será que ele me mandou e não falou nada? Eu não tô esperando nada. Ele ficou na dúvida. Meu Deus. Deixou ele pensativo. Deixamos. Então vamos chegar lá então daqui a pouquinho e a gente vai mostrando no próximo episódio aí. Valeu! E aí galera, então o Thiagão aqui, mais o Bebeto. Acabamos de chegar aqui na casa do meu pai, onde ele mora, onde ele trabalha, onde é a empresa dele, Implementos Bela Vista. Nós já estamos há mais ou menos 2 minutos, Bebeto? Por aí, mais ou menos. Uns 2 minutos até chegar lá. Então eu já sei que ele tá lá, porque aquela hora a gente ligou, ele tava lá esperando. Agora ele tá esperando a encomenda, né, que o Bebeto tá levando pra ele. Mas ele não sabe que sou eu a encomenda, né, Bebeto? Ele não sabe. O que você acha que vai ser a reação dele, Bebeto? Ele vai ficar bem assustado. Bem emocionado, né? Muita emoção. Eu tô muito emocionado, eu tô em choque por isso estar acontecendo agora. De tanta emoção, de tanta felicidade. Eu nem posso imaginar qual vai ser a reação dele. Mas estamos chegando, é um sonho de 5 anos sendo realizado. É 5 anos que eu não vejo meu pai, que eu não vejo a minha família. É 5 anos sem poder dar um abraço forte, dizer que te amo. É 5 anos sem poder ter um conselho dele, ou talvez até dar um conselho pra ele. Então meu coração tá bem acelerado e agora é a hora. Nós estamos chegando e vocês vão ver a reação dele, eu também, vai ser uma surpresa pra todos nós. Bebeto, então manda um salve pra galera. Salve aí, galera. Muito obrigado, Bebeto, por ter me ajudado nessa aí. Nós estamos quase finalizando a missão. É nóis. Então essa é a última curva. Lá é uma curva. Já estamos aí, chegando. Tem um carro vermelho aqui. E quem será esse carro vermelho? Já tem gente aí, velho. Vai, chega de uma vez, tá falando igual a polícia. Já para aí, para. Opa! Bom dia, boa tarde! Benção. Tá bom? Bom, senhor.
ver com o Léo quem tinha vindo de lá e falou, não tô sabendo não, vai pro vinho. Você está com ninguém, não? Não, eu só vim, que eu não vou ficar muito tempo aqui, só uma semana. Sua avó? Ainda Nem não, falou nada, ainda não? não. Coitado. Mas vamos lá. Então Daqui tem a que pouco. pra ela, é bom demais. Você fica Bom, você está aqui trabalhando, eu vim cá ajudar. Deixa eu cumprimentar os meninos. Chega aí. Prazer. Você não lembra dele, não? Aquilo é quem? Daquilo ali você não lembra, não? Wellington? É? Do Mazuz? Eu acho que não. Eu acho que quando Você lembra? Cunhado eu lembro, meu cunhado tá aqui. Tá tão focado aí que eu nem viu que chegou a visita. Tá intertido trabalhando. Cheguei aqui pra visitar vocês aqui, como é que vocês estão? Eu tô trabalhando aí agarrado. Hora dessa, calor desse. Pois é. Mas que bom, eu vim cá dar uma força pra vocês aí uns dias, uns dois. Vou voltar pra lá. Só pra ver como é que tá mesmo, ter certeza que tá tudo certo. Tá na luta. Ter certeza que tá aqui. Como é que tá aqui? Vamos dar uma olhada aqui. Então, ué. Ô, Flávio. Vem cá, vem cá. E aí, tudo bem? Pois é, 5 anos já, pô. 5 anos. Eu vim cá ver como é que você tá. Mentira, tem que tá aqui. Ai, tô arrepiando. Quem que é? Pedro, vem cá. Ai, por isso que eu tô arrepiando, É, já tem 5 anos já que eu não vim aqui. Tiago, é você? É. Nossa, mas é lindo seu filho. Com todo respeito. Não tem genética, né? Meu Deus. Ué, eu vim cá só Ninguém pra ficar uma semana só. Eu não queria fazer muito plano e nem gastar o tempo de vocês. Eu só falei, vou lá de surpresa, o que eles estiverem fazendo eu vou fazer junto com eles. Tiago, Não quero que eles façam planos. Tiago. Não quero que vocês façam planos pra gastar tempo comigo, não. Eu vim cá só pra ver como é que vocês estão mesmo. Tiago.